paz do Senhor, bem-vindos ao programa Voz Mulher. Voz da Assembleia de Deus Mulher. E falo de um programa gostoso, de um programa de celebração. Vocês vão poder sentir um pouquinho aquilo que foi a celebração dos 104 anos da Assembleia de Deus no Brasil. Um momento muito especial em que, tocados por Deus, orientados pelo Espírito de Deus, nós abraçamos três alvos. O alvo de sermos gratos, o alvo de trabalhar pela comunhão e também pelo voluntariado. De sermos uma igreja voluntária. Voluntária é aquele que trabalha não visando lucro, não procurando salário. E hoje as coisas estão ficando muito profissionalizadas, digamos assim, terceirizadas, assim, tantas expressões que a gente pode usar, aquilo que envolve você contratar alguém para executar uma missão, ou um trabalho, um projeto. Quando na igreja, toda a premissa de construção, e eu creio de todo meu coração, de continuação daquilo que essencialmente a igreja é, ela envolve um trabalho que não visa recuperação, remuneração. Sem dúvida, há pessoas que terão que dar o seu tempo integral. E o próprio apóstolo Paulo fala que o trabalhador é digno do seu salário. Mas aquele que já tem o seu trabalho em outro lugar, mas quer também cooperar na igreja, nós não podemos perder de vista a importância dessa cooperação, desse engajamento, desse envolvimento. E como nós podemos ver isso acontecendo na celebração dos 104 anos da Assembleia de Deus? Vocês vão ver um pouco agora daquilo que foi a abertura da festa. Lindos hinos de canção, muitas pessoas. Essa canção foi cantada pela Noêmia Martins e vocês vão ver centenas de voluntários ali trabalhando na apresentação, mas efetivamente representando os grupos de voluntariado da igreja. Foi muito bonito. Celebre com a gente. Mas
comunhão. Cumprimos o reino de Deus, essa é a nossa missão. A igreja arrecada através do evangelho. Jovens e crianças, famílias e nações, serve ao seu próximo com amor e gratidão. Cumprimos o reino de Deus, essa é a nossa missão. Com gratidão, comunhão e voluntariado, a igreja em Belém cumpre o seu chamado. Com gratidão a Deus, mantemos nossa fé. Assembleia de Deus, sempre de pé. Assembleia de Deus, 34 anos de gratidão, comunhão e voluntariado. Breve vamos terminar a batalha aqui e pra sempre descansar com Jesus ali. Todos os que são fiéis ao bom caminho. Empolgante, não é verdade? Ver jovens, crianças, adolescentes, adultos, casais, terceira idade, melhor idade, enfim, todas as gerações da Assembleia de Deus vivas, a Assembleia de Deus sempre de pé, como diz essa música, na gratidão, na comunhão e no voluntariado. E eu sei que esse é o plano, esse é o sonho do coração de Deus para toda a sua igreja, em todo o Brasil. E eu sei que você se sente, especialmente você que é assembleano, mesmo que você não é, você está celebrando com a gente. E você que é assembleano, então, está muito feliz. Vocês vão ver agora, não tem como a gente não aproveitar esse momento para compartilhar com vocês os melhores momentos da festa. E que festa! Grande parte delas, três cultos à noite, aconteceram no Centenário Centro de Convenções. Toda noite a gente fez aquela abertura bonita e depois tivemos aí a participação de cantores, pregadores de todo o Brasil e sobretudo da amada igreja aqui em Belém do Pará e em todo o estado, estados vizinhos, o restante do Brasil, as pessoas que vieram de fora prestigiar. Mas a igreja foi para a rua também. E um dos pontos altos da celebração foi a reencenação da chegada dos missionários Daniel Berg e Gunnar Wehring. Muitas pessoas com roupa de época, um calorzão, não é verdade? Mas essa foi a realidade que eles encontraram quando chegaram aqui. Então, eu quero que você veja, agradeça a Deus, curta, por que não dizer, um pouquinho, né, daquilo que aconteceu nessa matéria. No último final de semana, a ensolarada cidade das Mangueiras ficou marcada com a presença de pessoas em trajes de época. Suportar a temperatura de 33 graus não foi problema. Belém voltou no tempo, mais precisamente no ano de 1910. Hoje a Assembleia de Deus revive a reconstituição da chegada dos missionários suecos Daniel Berg e Gunnar Wehring, os dois fundadores da Assembleia de Deus em Belém. Aqui na Presidente Vargas, todo mundo veio a caráter, com roupas do início do século passado, para reviver esse momento. Na escadinha do cais do porto, a chegada do navio Clement era esperada por uma multidão. Aqui, crianças, jovens, adultos e idosos estavam ansiosos para dar continuidade à caminhada missionária de Daniel Berg e Gunnar Wehring. A caminhada seguiu pela Avenida Presidente Vargas, movimento que chamou a atenção dos moradores. Na Praça da República, Daniel Berg e Gunnar Wehring teriam descansado nesse banco e realizado a primeira oração.
Que maravilha, não é não? Contagiante, empolgante ver a Assembleia de Deus em pé, 104 anos, viva, forte, atuante, abençoada e completamente dependente do poder do Espírito Santo de Deus. Sem o Espírito Santo nós não somos nada, sem Jesus nós somos nada e nós nunca podemos perder isso de vista. E eu creio que temos, digamos assim, buscado realmente a Deus e continuamos a buscar. Essa é a nossa história, esse é o nosso segredo. Eu tive a oportunidade, um pouquinho antes da festa, de ministrar já na regressiva para a festa, no Centenário Centro de Convenções, uma mensagem sobre o voluntariado que Deus colocou no meu coração. E ela, sobre ela que nós vamos refletir agora. Deus falando conosco através da sua palavra. Um ao outro ajudou e ao seu próximo disse, ser forte. Vamos ouvir a palavra. Abramos as nossas Bíblias, por favor, em Gálatas, o capítulo 3. Eu vou começar hoje lendo o verso 28 do capítulo 3 de Gálatas, que diz assim: desse modo, não existe diferença entre judeus e não judeus, entre escravos e pessoas livres, entre homens e mulheres. Todos vocês são um só por estarem unidos com Cristo Jesus. Amados, no nosso tempo e na nossa era, se nós realmente prestarmos atenção no que esse texto está dizendo, nós temos que dizer que ainda hoje ele é revolucionário. Avalia o que ele significava quando ele foi escrito ali na virada, no início da era cristã. Provavelmente ali na sétima ou oitava década da era cristã, 70, 80 anos depois de Cristo, que foi quando o livro de Gálatas provavelmente foi escrito, aproximadamente. Eu vou ler de novo, abra o seu ouvido, nós vamos refletir um pouco a primeira parte da mensagem sobre esse texto. Desse modo, ele vem discorrendo sobre a salvação, sobre a transformação que Deus faz na vida das pessoas, no coração das pessoas. E quando nós falamos do coração e na vida, irmãos, porque muitas pessoas gostam de olhar para esse texto e alegar que apenas é uma mudança espiritual, mas à medida que nós fomos estudando esse texto e ver o que que acontece no decorrer da palavra e da história, nós vimos que as implicações também são sociais, são morais, são éticas, são para a família, são para a sociedade. Tudo começa, no entanto, no espiritual. E aqui diz então, desse modo, não existe diferença entre judeus e não judeus, escravos e pessoas livres, entre homens e mulheres, todos vocês são um só por estarem unidos com Cristo Jesus. Irmãos, quando a gente lê o Novo Testamento, às vezes a gente até cansa um pouco, porque tanta perseguição que Paulo sofreu não foi necessariamente pelo evangelho unicamente, mas foi pela questão do judeu e do não judeu, ou do judeu e gentil, ou judeu e grego, como for a tradução que você tem aí. Era uma grande polêmica, era uma grande questão, porque os judeus tinham para si que salvação viria pelos judeus e para os judeus. Mas nós vemos na palavra que Deus amou o mundo de tal maneira para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Eu vim para salvar todo aquele que nele crê. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Todo. E a primeira barreira que Cristo veio romper no acesso, de modo que todos nós, hoje nós estamos aqui, porque essa barreira foi rompida, todos nós tivéssemos acessos, não haveria mais diferença entre o judeu e o não judeu. A salvação seria para todos. Mas a gente olha o Novo Testamento e realmente é um negócio assim, e a gente às vezes fica perplexo. Nossa, não é tanta. Por que será? Porque, irmãos, era uma questão de matar, e queriam matar. Paulo foi várias vezes
surrado, apedrejado, quase morto por causa disso. Mas nós, para nós hoje já, praticamente isso não tem sentido mais. Por quê? Porque é uma questão que já está vencida. É uma batalha que já está acertada. Todo mundo já entendeu que não há diferença para Deus entre o judeu e o não judeu. A próxima frase diz que não há diferença entre escravos e pessoas livres. Amados irmãos, vamos convir. Levaram alguns séculos para essa próxima colocação efetivamente se realizar. E nós temos vergonha de admitir que ainda hoje, no nosso estado, por exemplo, existem pessoas que trabalham em regime de semi ou de escravidão, explorados por pessoas influentes, que deviam ter vergonha, mas não se aproveitam do seu semelhante para o seu lucro pessoal, explorando pessoas indefesas que não têm como sair daquela situação. Quando a gente olha para a história, eu vou rapidamente só dar, porque é uma história que me apaixona. Recentemente, eu e Samuel estávamos lendo sobre esse personagem, e a gente leu e releu e treleu, porque eu fiquei assim impactada com a vida de um homem chamado William Wilberforce. Ele era inglês, ele nasceu no meio do século, nas meados já dos anos 60, 70, do século 18, ou seja, 1750, 60, por aí, 40. Filho de uma família rica, abastada, era um playboy, vivia para curtir a vida. Não sei como ele escreve, não sei como passei na faculdade, mas ele tinha pretensões políticas. E porque a família dele era muito influente e rica, com 23 anos, imaginem, ele conseguiu se eleger, ele e um amigo que era novo também, para o parlamento inglês. Hoje já seria um feito. Naquele tempo, então, o que se dirá? Porque eram novos, mas ele tinha dinheiro e ele se elegeu. Mas ele mesmo declara que nos primeiros anos que ele foi do parlamento inglês, ele foi inútil. Ele estava lá para beber, ele mais ia em festas, ia em corridas de cavalo, desperdiçava seu dinheiro com mulheres, com apostas, com jogos de azar. Tinha uma vida inútil, ele mesmo escreve. Mas a tristeza começou a se apoderar do coração dele. E ele resolveu procurar Deus. E algo extraordinário aconteceu. Na Páscoa, no domingo de Páscoa de 1786, esse William aceitou Jesus como seu Salvador. E a vida dele foi transformada. Ele largou a bebida, largou os vícios, largou a vida dissoluta, e a sua vida como político foi completamente mudada. Os historiadores contam que seus pares, seus colegas ficaram surpresos, porque era visível, numa questão assim, do estalar de um dedo, a mudança do William desse mês para o outro mês. Ele foi transformado pelo poder do Evangelho. E Deus colocou no coração desse jovem rapaz um alvo para a sua vida, que era abolir o tráfico de escravos e abolir a escravatura no Império Britânico. Ele achou que não seria tão fácil, afinal, a escravatura era tão abominável. Ele escreveu assim: tão grande, tão terrível, tão irremediável era a perversidade da escravatura, que tomei uma decisão em meu coração, da qual jamais retrocedi, que daria minha vida pela abolição da escravatura. Mas essa decisão, ela aconteceu depois que ele se converteu. Irmãos, ele lutava, só que naquele tempo, deixa eu dizer isso que é importante, que vocês vão já entender porque que é importante para hoje. Naquele tempo, toda a economia mundial dependia disso. Dependia do tráfico e dependia da força de trabalho escrava para a construção, para as minas de ouro, para as minas de carvão, para tudo que estava acontecendo.
Então, as pessoas falam, não, o mundo vai ir para colapso. Se a gente acabar com o tráfico, se a gente acabar com a escravidão, simplesmente a nossa economia vai acabar. Hoje em dia, nós olhamos para o nosso mundo, nós olhamos para o Brasil e pensamos, não tem jeito. Como é que a gente vai acabar com a corrupção? Ela está arraigada. Os poderosos não deixam você tocar, pois naquele tempo os poderosos não deixavam o William Wilberforce nem se mexer. Mas ele não se deteve, ele prosseguiu. 21 anos ele lutou, até que ele conseguiu abolir o tráfego no império, mas não a escravatura. Amados, sabe quantos anos o William Wilberforce trabalhou no parlamento inglês? Depois da convenção dele. Ele já era parlamentar antes, mas só depois que ele abraçou essa causa. 47 anos. Este homem orou, trabalhou, ano após ano. Ele conseguia um lobby, quando chegava na votação, pé, alguém dava para trás, alguém era comprado. Você está disposto a abraçar uma causa e lutar por ela 47 anos e ser usado como um agente transformador, homem, mulher, na sociedade em que você está? Ele recebeu a notícia da abolição no dia 26 de julho de 1833. E ele morreu 3 dias depois. Mas ele morreu com a missão cumprida. Abraham Lincoln, que Samuel mencionou agora há pouco, ele era presidente dos Estados Unidos, foi um outro grande abolicionista, como tantos outros brasileiros, Joaquim Nabuco, Rui Barbosa. Abraham Lincoln era um homem de Deus. E ele, a guerra civil americana foi instalada por causa disso. Milhares e milhares e milhares de vidas foram perdidas. Mas em 1865 foi abolida a escravatura nos Estados Unidos. Em 1888, quem lembra o que aconteceu no Brasil? Qual foi o dia? Como estamos de história? No dia 13 de maio, a Lei Áurea de 1888, a princesa Isabel, uma mulher, assinou a Lei Áurea no Brasil, abolindo a escravatura. Por que eu estou falando tudo isso, meus irmãos? Porque Deus falou através do apóstolo Paulo. Para mim, não há judeu nem não judeu. Eu não quero essa divisão, essa competição, esse espírito faccioso, esse espírito de um querer subjugar o outro entre os judeus e os não judeus. Eu não quero que meus filhos subjuguem uns aos outros com a abominável escravatura. Para mim, não tem isso. Vocês acham que Deus está falando só espiritualmente, irmãos? Eu pergunto para vocês. Pode olhar quem foram as pessoas que ele levantou, foram servos dele, que ele converteu, se necessário foi, para fazer o trabalho que ele tinha. Um século depois de Abraham Lincoln, veio Martin Luther King, pastor evangélico, lutando pelos direitos civis. Não tinha mais escravatura, mas não havia direitos civis, não podiam votar, eram segregados. Deus levantou um pastor. Não há escravo nem liberto. Mas a última frase, tem água para passar debaixo da ponte ainda, infelizmente. Porque em tantos lugares do mundo, hoje a gente pensaria que no pleno século XXI, a mulher não estaria no mundo na condição que ela está. Mas nós sabemos que em muitos lugares, agora, nesse momento do mundo, mulheres são meros objetos, escravas sexuais, arrumadeiras, cozinheiras. Quanto mais distante uma sociedade é do Evangelho de Cristo Jesus, pode prestar atenção, mais maltratada é a mulher. O Evangelho de Cristo Jesus restaura. O Evangelho de Cristo Jesus coloca a mulher no lugar que Deus tem planejado para ela. Olha para o Estado Islâmico.
Qual é o papel, qual é o lugar da mulher? Tantos países do mundo, olhamos para o nosso país, olhamos para a nossa cidade, como estão nossas mulheres? Há mulheres sendo maltratadas? Há mulheres sendo exploradas? E sabe, irmãos, nós temos que despertar para o fato de que nós somos luz e sal. Sal mata a impureza. Luz espanta o pecado. E a igreja tem que estar numa sociedade para fazer a diferença, primeiramente espiritual, mas também endereçar estas questões que estão no coração de Deus. Senão ele não teria dito isso aqui. Olha o tempo que passou. Este ano, em maio, vão se completar 127 anos que a Lei Áurea foi assinada. Nós olhamos para a Bíblia e nós vemos Deus. Qual é o plano de Deus para homens e mulheres? E sabe, irmãos, como é importante que nós, como discípulos de Jesus, como discípulas de Jesus, tenhamos muito claro para nós qual é o nosso papel. Porque se nós vamos efetivamente influenciar a sociedade em que nós estamos inseridos, nós temos que ser influenciados pela Bíblia e não por essa sociedade. Agora, eu não sei se você entende completamente o que eu quero dizer com isso. É preciso que cada um de nós faça um autoexame, tanto homens como mulheres, no sentido de vermos se a nossa posição, se o nosso ponto de vista, o nosso comportamento, o nosso agir, está segundo a palavra ou está seguindo a cultura na qual nós somos inseridos e criados, as nossas famílias, como a nossa mãe era tratada, como o nosso pai era tratado, como o nosso pai tratava a nossa mãe, como a nossa mãe tratava o nosso pai. Porque não é só a respeito da mulher, irmãos. Não existe a mulher independente. Só existe mulher e homem, homem e mulher. Eu não tenho como querer falar, ah, façam só isso para a mulher, mas a mulher também tem que fazer a parte dela. São dois personagens ali, lado a lado, para quem Deus deu papéis. Não falou, olha, você é melhor, você é pior. Não foi isso que Deus disse. Deus falou, este é o seu papel e este aqui é o seu papel. Mas na nossa cabeça, na ganância do mundo, do ser humano, nessa necessidade, nessa fome de subjugar, de mandar, de achar que tem o poder, porque é a respeito do poder, sim. Pessoas se impõem e fogem daquilo que o Senhor Deus planejou. Se nós olharmos, abra sua Bíblia em Efésios capítulo 5. Nós lemos que as mulheres sejam submissas aos seus maridos, que elas honrem os seus maridos. E depois nós lemos que os maridos amem as suas mulheres e honrem as suas mulheres. Aonde nesse texto que eu encontro espaço para machismo? Para mulher querer, homem querer usar a mulher como tapete, como capacho seu, como empregada? Onde é que eu vou encontrar espaço nesse texto bíblico para dizer que mulher é melhor que homem, mais inteligente, que então nós temos que ser feministas? E que chegou a vez das mulheres, que elas vão mandar no mundo. Irmãos, não é para ninguém subjugar ninguém. Ninguém é melhor que ninguém. É para cada um de nós desenvolvermos os nossos papéis. Mas quando a gente não tem isso claro, quando a cultura nos influencia mais do que a palavra, nós não seremos agentes de transformação no mundo no qual nós estamos inseridos. Nós seremos engolidos, vamos só levados pela correnteza do mundo. As pessoas olham e falam, olha, ele é crente, mas sei lá, eu não quero... olha como ele trata a esposa dele. Nossa, olha como aquela mulher trata o marido dela. É isso que é ser crente? É isso que eu estou perguntando, irmãos. E por favor, irmãos, eu não estou recriminando ninguém. Eu sei que eu estou falando num tom meio forte, mas essa palavra é para todos nós. É o momento. Aleluia! Parabéns, mulheres! Dia Internacional da Mulher. Irmãos, sinceramente, esse oba-oba não interessa, não.
O que interessa é nós realmente fazermos algo que mude o caminho que as coisas estão caminhando na sociedade em que nós vivemos. E quando nós olhamos para a palavra do Senhor, nós vemos o plano de Deus. Disse Deus: não é bom que o homem esteja só. Eu vou fazer para ele uma auxiliadora que lhe seja idônea. Na nova tradução, na linguagem de hoje, diz que lhe seja a outra metade. Essa palavra auxiliadora, ela aparece mais 21 vezes no Antigo Testamento. Porque há pessoas que usam essa palavra como se ela fosse, tá vendo? O papel da mulher é apenas auxiliar. Então, mulher, fique aí no seu lugar e apenas auxilie. Pois é, essa palavra auxiliadora, ela é usada aí e usada em mais 21 lugares. Nos outros, dos 21, em 17, ela se refere a Deus como nosso auxiliador. Não estou dizendo que a mulher é Deus, irmãos, mas nós não podemos pegar essa palavra e diminuir ela como se fosse algo desprezível ser auxiliadora. Não. Ser auxiliadora é ser a cara metade. Que privilégio é o meu, irmão, sinceramente. Deus me deu um presente quando ele me deu Samuel. É, pode dizer glória mesmo, porque eu fui agraciada. Sabe por quê, irmãos? Seria muito difícil para mim. Eu tenho chamada. Eu penso casar com alguém que dissesse: não, fica aí, não desenvolva o teu chamado, não pense. Irmãos, eu ia morrer. Irmãos, olha para que palavras maravilhosas. Foquem nisso, atenção. Pega essas palavras e falam. Não adianta a gente ficar falando o que a gente não deve fazer. Vamos agora focar no que a gente deve fazer. O que um casamento deve ser? Qual é o plano de Deus? Que nós sejamos complementares uns aos outros. Que nós sejamos interdependentes um do outro. Esse é o plano divino. Que nós sejamos harmônicos, fraternos, afetuosos. Essa palavra idônea, ela me evoca uma palavra: relevância. Eu quero ser uma pessoa relevante na vida do meu marido, da forma que ele é relevante na minha vida. Amorosos, respeitosos, honrados. Nós vemos que a nossa sociedade, basicamente, ela foi construída em cima de uma mentalidade machista. Mas há em curso uma ruptura que propõe: ah, já que a gente foi tão injustiçada, vamos acabar com esse machismo e vamos agora impor em feminismo. É um tão errado quanto o outro. Nenhum dos dois é plano de Deus. Há um casal na Bíblia que me inspira muito. E eu quero encerrar essa mensagem levando vocês a refletir rapidamente um pouco sobre eles. Eu já devo ter pregado aqui sobre essa mulher. Ela é simplesmente a mulher que a Bíblia dedica mais textos bíblicos a ela. Ela é a mulher mais citada na Bíblia em termos de número de versículos. Um capítulo inteiro é dedicado à morte e ao sepultamento dessa mulher. Ela é uma personagem do Antigo Testamento, mas ela é citada 5 vezes no Novo Testamento. E uma dessas citações é na Galeria dos Heróis da Fé. Há algumas mulheres citadas em Hebreus capítulo 11, mas ela é a única esposa. Só há um casal citado nessa galeria. O nome do esposo está lá e o nome da esposa também está lá. Ela era muito linda, mas ela era estéril. E eu amo essa história, porque quando a gente lê ela, como a Bíblia dedica muitos capítulos à vida de Abraão e de Sara, a gente encontra personagens muito humanos, com problemas e dificuldades e dores e erros e acertos e obediência e desobediência e tempo bom e tempo ruim. Mas eles estavam ali junto, no bom e no ruim, no que dava certo e no que não dava, nos acertos e nos desacertos,
Sara ficou do lado de Abraão, e vamos combinar, Abraão ficou do lado de Sara, porque ela deu umas burradas mega também, mas ele segurou. E ele podia ter imposto o ponto de vista dele, e ele foi orar. E o que, que Deus falou para ele? Abraão, faz o que Sara está falando para você fazer. Meu irmão, não é nenhum defeito você fazer o que a sua esposa está pedindo para você fazer, se o que ela está te pedindo é sensato. Não é? A melhor opinião não é necessariamente a do homem ou a da mulher. A melhor opinião é a melhor opinião. Vá orar e não seja orgulhoso. Se Deus disser, meu irmão, faz o que a tua esposa está falando, segue o exemplo de Abraão. Foi ou não foi? Ela fala, Abraão, faz alguma coisa, manda essa mulher embora. Deus foi orar, Senhor, como é que eu vou mandar a mulher embora? Ela tem um filho meu. Faz o que a tua mulher está falando. Ela abraçou e dividiu com seu marido não apenas os desafios e os sofrimentos, mas os sonhos e as bênçãos também. E a gente conclui pela narrativa bíblica que ela era uma mulher decidida. Ela não era fácil, não. Porque para aguentar aquele tranco tinha que ser mesmo uma... Né? Ela era uma mulherzinha decidida, tinha vontade forte, mas ela se submeteu a Abraão. Agora eu quero que vocês deem atenção para mim. Nessa caminhada deles havia uma promessa. E eu sei que sobre a tua vida descansa uma promessa, senão você não estaria aqui. Da mesma forma que descansava uma promessa sobre a vida de Abraão e Sara, não era só sobre Abraão, era sobre Sara também. Vocês vão ver o quanto já aqui. Descansa também sobre a tua vida uma promessa. Mas o tempo ia passando, igual na vida do William. Ele lutando e lutando, e os lobbies e os poderosos vencendo, e a corrupção parece que ia vencer, e as coisas não mudavam, e o tempo ia passando. O que, que você está passando na sua vida, que você já está para desistir? Você já lutou 47 anos? Quando eles saíram da terra deles, Sara tinha 60, Abraão tinha 70. Quando este texto, eu quero que você abra a sua Bíblia comigo em Gênesis 17. Abraão tinha 99 anos. Abraão tinha 99 anos e Sarai tinha 89. Havia 10 anos de diferença entre eles. E Deus visitou-os. E Deus foi lá com um propósito. Porque ele via que eles estavam num momento que eles precisavam de uma mudança. E sabe, irmãos, muitas vezes, para nós chegarmos, para nós tomarmos posse das promessas que descansam sobre a nossa vida, nós temos que estar dispostos a admitir as mudanças que Deus traz. Você está preparado para a mudança? Está preparado, meu irmão? Está preparada, minha irmã? Porque um dia Deus apareceu. Deus foi com Abraão. Com Abraão. E Deus foi com Sarai. E ele disse assim. Aqui diz que quando ele atingiu a idade de 99 anos, apareceu-lhe Deus e disse: eu sou o Deus Todo-Poderoso. E no verso 5, ele renovou as alianças. O que ele não repetiu nada de novo para Abraão, irmãos. As promessas que ele falou, no verso 2 e 3, eram as promessas que ele já tinha dado para Abraão. Que ele daria um filho para ele, da semente dele, ele faria muitas nações. E Abraão já estava que isso já ia se concluir Ismael. Aí ele falou, não. Quanto a mim será contigo minha aliança. Serás pai de numerosas nações. Abraão já não será o teu nome, e sim Abraão, porque por pai de numerosas nações te constituí. Minhas irmãos, durante muitos anos eu li esse texto e não sei te dizer como que muitos anos depois, já adulta, ministrando, eu falei, ué, não é que Deus mudou o nome de Sarai também? Para mim, eu só achava que Deus só tinha mudado o nome de Abraão. Deus não mudou o nome só de Abraão. Deus pegou o casal. Deus pegou aquela família. E falou, Sarai, sobre a tua... Irmãos, naquele tempo, mulher não valia nada não, meu irmão.
Só que para Deus não havia judeu nem não judeu. Já antes não existia. Não existia escravo nem liberto. E não existia no sentido de ter favoritos ou um ser melhor, homem nem mulher. Ele falou: vem cá, Sarai. Vem cá, porque eu também vou te abençoar. Eu vou mudar o teu nome. E sobre a tua vida, do teu ventre, virão reis. Irmãos, se nós olharmos hoje para o Estado de Israel, está ali o cumprimento vivo, no nosso tempo. Tem muita coisa na Bíblia que aconteceu, depois a gente sabe que se cumpriu, mas daí a história acabou, o tempo passou, e enfim, cumpriu, está provado historicamente, acabou. A promessa está viva! Ele não é filho do homem para que minta, para que se engane, para que não tenha poder de fazer valer a sua promessa. Para mim, irmãos, essa história é um exemplo vivo de Gálatas 3:28. Essa história aconteceu aproximadamente 2000 anos antes de Cristo. O apóstolo veio escrever o que está em Gálatas, e hoje a história continua sendo escrita por nós. O que que a Bíblia, se fosse escrita no nosso tempo, teria a dizer a respeito de nós? E deixa eu dizer, irmãos, essa é uma igreja histórica. Muito já foi escrita dessa igreja. E aquilo que Deus usou ela, neste endereço, para fazer. Que privilégio nosso. Mas nós estamos correspondendo? Eu gostaria que vocês ficassem em pé. E eu quero fazer para vocês três perguntas. Primeira, na verdade, três colocações sobre as quais eu quero que vocês reflitam. A lição de todos os personagens que eu mencionei hoje. A lição é que há batalhas que poderão demorar uma vida inteira, mas que você não deve desistir. Se você quer fazer diferença no mundo que você vive mesmo, não desista da promessa. Faça assim: Jesus, eu tomo posse. Eu não vou desistir. Eu sei que muitos entraram aqui e já tinham desistido. Ou já estavam para desistir. Ah, eu não vou ligar, eu não aguento mais essa família. Eu não aguento mais esse meu marido. Eu não aguento mais minha esposa. Eu não aguento mais meu filho. Ai, Senhor, eu não aguento mais meu pai e minha mãe. Eu não aguento mais esse emprego. Eu não aguento mais essa faculdade. Eu não aguento mais essa... sei lá. E Deus está dizendo: não, meu filho. Senhor, não tem mais jeito para o Brasil. Não tem mais jeito para a violência que parece que quer nos engolir, nos assolar, a corrupção, a safadeza. Quem? Qual é o homem? Qual é a mulher que vai levantar e dizer assim: eu acredito, eu vou dar a minha vida, eu vou fazer a diferença? Deus está procurando, irmãos. Os olhos dele estão sobre essa igreja nesse momento, procurando quem esteja disposto a se comprometer e dizer: não, eu não vou desistir, eu não vou entregar os pontos. Pode demorar, meu irmão, mas todas as pessoas que efetivamente fizeram uma diferença nesse mundo tiveram que esperar, tiveram que lutar muito sem desistir. Não quer dizer que não tiveram momentos de fraqueza. O William Wilber falou assim: muitas vezes quase desistiu. A gente sabe que Sarai desistiu, mandou a serva de alguém, tá? Foi um desastre. Não faça isso, espere. A igreja, irmãs, irmãos, os discípulos de Jesus, nós, portanto, fomos chamados por Deus para sermos agentes de transformação espiritual, moral, ética e social no mundo que nós vivemos. Não restrinja o que Deus tem para fazer através de você. O nosso país precisa de homens, de mulheres nos tribunais, nas casas de lei, como legisladores, como executivos desse governo, no poder judiciário, nas polícias, como professores da sala de aula, pessoas que têm comprometimento com Deus, mas têm um comprometimento com o chamado deles, para efetivamente serem agentes de transformação. Você está disposta a pagar o preço? Porque há um preço a ser pago.
Efetivamente, irmãs e irmãos, há duas lições aqui. Primeiro, nós não podemos desistir dos sonhos de Deus. E você sabe por quê? A lição principal é que Deus não desiste de você. Pode levantar, pode adorar, pode agradecer. Senhor, obrigada que você não ainda desistiu de mim. Obrigado, Senhor, que você não desistiu dos meus pecados, das minhas recaídas, dos meus erros. Das vezes que eu prometi para minha esposa que eu não ia ser mais daquele jeito. Das vezes que eu prometi para o meu marido que eu não ia mais desonrar ele. Das vezes que eu prometi para os meus filhos que eu ia dar mais atenção, ou que eu não ia perder minha paciência e sentar a mão neles. Mas eu me descontrolei. Eu errei, mas Deus não desistiu de você. Deus não desistiu de você. E você está aqui essa noite. Quem sabe você está aqui, você já é uma pessoa de uma certa idade. E você está achando, coitadinha de mim, nessa sociedade. Irmãos, Sarai, Rio, primeiro Abraão, Rio. Quando Deus deu a promessa, a gente diz que Sarai riu, né? É só você olhar. Se você olhar na sua Bíblia, você vai encontrar que Abraão riu também. Sete. Então se prostrou Abraão o rosto em terra e riu e disse contigo: há um homem de 100 anos, há de nascer um filho? Dará à luz Sara com seus 90 anos? E nós sabemos que no verso capítulo 18, quando os anjos foram lá, que eles falaram: olha, daqui 9 meses a gente vai voltar e ela vai estar com o filho no braço. A Bíblia diz que ela riu também. Não ri não. É com você mesmo que Deus está falando. Você está achando, eu não, imagina. Aquela risadinha sem graça. É com você que Ele está falando. É com você, é com você, é com você. Levante a sua cabeça. Você não vai sair daqui como você entrou. Há uma promessa sobre a sua vida. E Deus está dizendo para você: meu filho, minha filha, eu não desisto de você. Eu te amei. Eu dei minha vida por ti. Eu não dei pouca coisa, eu dei tudo. Deus deu tudo, o mais precioso que Ele tinha, para que a sua vida fosse transformada. E eu quero que hoje você não perca essa oportunidade. Nesse momento, se você está distante de Deus, ou se você nunca efetivamente estabeleceu um relacionamento com Ele, eu quero te convidar agora a dizer: Deus, eu estou pronto. Eu estou pronta. Eu quero que Tu me perdoes. Eu quero ter comunhão contigo. Obrigada que Tu não desististe de mim, que eu não mereço não. Mas eu estou entendendo que Tu me amas e Tu tens uma promessa para a minha vida. A gente vai encerrando o programa de hoje agradecendo a Deus por ter você ligadinho com a gente. Agradecendo a Deus pelos nossos semeadores que fazem com que a Boas Novas possa estar aqui ministrando, trazendo imagens, transmitindo ao vivo a celebração de uma igreja. Só Deus para fazer isso, usando você. Se você gostou do que você viu e você ainda não é semeador, então está na hora de você se juntar a nós. O contato está na sua tela, ligue agora, se torne um semeador, se cadastre no nosso site, tá certo? Nós contamos com você. Esse projeto missionário conta com você. Deus conta com você. A Boas Novas é dele, não é nossa. Ela é nossa no sentido de que ela é de todos nós, mas ela não é de pessoas, de um grupo, de um indivíduo. Não, ela é do povo de Deus. E cabe então a nós guardarmos esse tesouro, sustentá-lo e não deixar que essa chama apague. Então, muito obrigada aos semeadores, contamos com você. A gente vai encerrando o programa de hoje fazendo uma breve oração, agradecendo a Deus pela festa que passou e suplicando que esse ano que nós temos pela frente seja um ano de gratidão, seja um ano de comunhão, mas seja um ano de voluntariado, lembrando que Ele é aquele que nos fortalece, Ele que é aquele que nos diga: não temas, para que possamos ser aquilo que Ele precisa que sejamos para fazer a sua obra. Pai, nós te agradecemos por esse programa, Senhor.
te agradecemos pela celebração dos 104 anos, como ela foi abençoada. Que ela continue, que não seja apenas uma festa, não, Senhor, mas que ela seja como um memorial, que ela continue ali no nosso coração, trazendo a lembrança, nos impactando, Senhor, daquilo, Pai, que Tu fizestes nesses 104 anos, mas sobretudo aquilo que Tu ainda tens para fazer, através da Tua igreja de hoje. Nós somos o Gunnar Wingren e a Frida Wingren de hoje, nós somos o Daniel Berg e a Sara Berg de hoje, nós somos o Francisco Pereira e a irmã Beatriz de hoje, nós somos o pastor Alcebias e a irmã Nessi de hoje, nós somos o Nélis Nelson e a Lídia Nelson de hoje, nós somos o pastor José Pinto e a irmã Francisca de hoje, Senhor, em nome de Jesus, Pai, levanta uma geração, Pai, cheia do Teu poder e do Teu Espírito, para fazermos a Tua obra, para sermos Tuas testemunhas, revestidos de poder, cheios do poder do Espírito Santo e do Teu amor e graça, Senhor, para impactar, Pai, nossas famílias, cidades, estados, o nosso querido Brasil e as nações. Nós Te pedimos, Senhor, e Te agradecemos essas bênçãos em nome de Jesus. Amém.